E aí, neguinho? Mais uma do Pedrinho. Cê acredita? Cê acredita? Essa novinha é baladeira, ela é marombeira. Olha o que ela faz com os boys e na sexta-feira. Essa novinha é baladeira, ela é marombeira. Olha o que ela faz com os boys e na sexta-feira. Olha o que ela faz com os boys e na sexta-feira. Ela é malandrinha, não mexe com ela não. Ela é malandrinha, não brinca com ela não. Olha o avião, quando ela passa com aquele corpão, quando ela mexe com aquele bundão, quando ela desce com o bumbum no chão, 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 chão. Quando ela passa com aquele corpão, quando ela mexe aquele bundão, quando ela desce com o bumbum no chão, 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 chão. Essa novinha é baladeira, ela é marombeira. Olha o que ela faz com os boys e na sexta-feira. Essa novinha é baladeira, ela é marombeira. Olha o que ela faz com os boys e na sexta-feira. Olha o que ela faz com os boys e na sexta-feira. Ela é malandrinha, não mexe com ela não. Ela é malandrinha, não brinca com ela não. Olha o avião, quando ela passa com aquele corpão, quando ela mexe com aquele bundão, quando ela desce com o bumbum no chão, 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 chão. Quando ela passa com aquele corpão, quando ela mexe aquele bundão, quando ela desce com o bumbum no chão, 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 chão.